sou o Dr. Rubens, do Hospital das Clínicas, neurologista, e vamos dar algumas dicas agora sobre o sono e os distúrbios do sono. O que é bruxismo? Bom, bruxismo ou ranger de dentes é aquela pessoa que range durante o sono os dentes de uma forma bastante intensa, assim, o barulho, qualquer pessoa que vê alguma coisa, a pessoa que está rangendo os dentes durante a noite, vê que é um barulho bastante intenso durante a noite e pode ter consequências importantes, sim, para a pessoa. Hoje em dia, o ranger de dentes é visto como uma doença importante que deve ser feita uma prevenção. Como esse ranger de dentes, esse atrito é muito intenso para dar aquele barulho, existe muitas vezes o desgaste dos dentes também, e os dentes que ficam atritando, eles vão gastando e pode até cair, então é importante que se faça o tratamento é feito junto com o dentista, ele coloca placas para a pessoa dormir durante a noite, são placas tipo de acrílico que se coloca durante a noite e que a criança ou o adulto que tiver um ranger de dentes usa e melhora muito, diminui o ranger e também evita que exista esse desgaste dos dentes. Como o ranger de dentes é muito intenso, o barulho do bruxismo é muito intenso, a pessoa que estiver junto dela vai ver isso, que o barulho está acontecendo. Mas naquelas pessoas que não tem ninguém para ver, também tem outras manifestações. A pessoa acorda de manhã cedo com a sensação de que os dentes estão muito doloridos, porque estavam em atrito. Ele nota que os dentes estão também desgastando, existe um desgaste do dente. E além disso, existe dor também, dor na posição temporal dos dois lados. A pessoa já pode notar que essa musculatura estava muito contraída durante a noite também. Quando ela vai em sua consulta regular com o dentista, também o dentista nota pelo desgaste que existe serrilhando então esses dentes, então, de uma maneira importante. Bom, essa foi a minha dica de hoje, eu espero que tenha sido útil para o seu dia a dia, para dormir melhor, e até a próxima então.